Sim, eu participei da campanha da Universal. Eu decidi fazer algo completamente diferente. Já frequento a igreja há algum tempo, mas eu acabei de perder meu trabalho de 17 anos. Na verdade, larguei meu emprego porque eu não estava feliz lá. Espiritualmente, financeiramente, emocionalmente, eu não estava feliz mesmo. E disse a mim mesma, será agora ou nunca. Eu vou confiar em Deus como eu nunca havia confiado. Me atirei de corpo e alma nele. Eu disse a mim mesma, até a casa que estava pagando, eu farei com que vou quitar todo o pagamento da casa. O trabalho que eu buscava tinha que ser bom, porque eu vendia máquinas e tudo o que eu tirasse da venda dessas máquinas, falei para mim mesma, vou atirar sobre o altar, porque eu queria saber qual é o verdadeiro sacrifício. Porque eu não tinha alternativa, tinha que acreditar em mim. Eu estava desesperada. Então eu resolvi que isso deveria provar que ele estava comigo. Depois de 2 meses, Deus permitiu que nós, eu e meu marido, pudéssemos quitar a casa que tanto me preocupava. Em seguida, isso mudou completamente nossa vida, porque meu marido ficou incapaz. Depois de trabalhar na mesma empresa por 27 anos, nada aconteceu. Não recebíamos dinheiro, porque financeiramente não podíamos bancar nossas necessidades. Quando ele ficou incapaz, eu percebi, esse era o chamado ao sacrifício. Então pensei, não quero ajuda de ninguém, quero ter meu negócio próprio. Assim, quando meu contrato acabou, me lancei ao pé do altar novamente, pedindo a Deus para cuidar dos meus negócios, que eu ainda não havia iniciado. Comecei meu negócio e depois novamente, em 6 meses, me atirei ao pé do altar novamente. Me atirei nas mãos de Deus, porque pedi a Ele que abençoasse meu empreendimento. Pedi a Ele que me desse condições de sustentar minha própria casa. Como eu trabalhava com hospedagem, pedi a ele que me desse condições de ter um local próprio, onde eu pudesse cuidar de pessoas, onde eu pudesse acolher pessoas, não para que eu trabalhasse apenas em benefício próprio. Então ele me abençoou, pois me deu um centro de conferências, um grande espaço que podia acomodar 100 pessoas na época, que podia acomodar pessoas que queriam descansar. Ele também me deu condições de comprar um carro novo que meu marido usa no novo emprego que Deus deu a ele, porque agora ele está esperando uma nova promoção com a qual ele foi abençoado. E Deus nos deu possibilidades de comprar uma nova van para a minha pousada e novamente permitiu que eu pudesse comprar um carro novo, que é uma Mercedes-Benz. Se você quer descobrir o segredo para conquistar o Monte Sinai, você deve fazer o que eu fiz.